direito ele tem que ser contemporâneo com a sociedade que a gente está vivendo. Os estudos de caso que a gente leva para a faculdade, em todas as matérias, tem que estar dentro daquela época. Você não pode ter um professor que fica apresentando casos só de Tício, de Roma, numa sociedade digital. Tudo bem que a gente aprenda Tício, Roma, porque a gente tem que aprender os fundamentos do direito, isso num primeiro ano. Aí, logo no segundo ano da faculdade, cadê os digital? Né? Cadê a sociedade que está vivendo as situações todas do NFT, da blockchain, do cripto? Você não pode não ter isso em estudos de caso dentro da faculdade. Eu acho que essa que é a grande lacuna que a gente vive na faculdade de Direito hoje, que precisa estar com a grade sempre atualizada com o momento da época, a antena da raça. Música.